Lote número 2 é uma BM, olha aí, meu. É uma 118 1112. Tá na passarela, BMW 118. Essa aí que é o sapatinho do Pateta, meu? É, o sapatinho. Ô, louco, mas tá bonito. Tá bonito o sapatinho do Pateta. Tá bonito, hein? R$35.500 eu tenho de oferta por enquanto, R$35.500 é o lote número 2, R$35.500, muito obrigado, Henrique. Obrigado, meu. Fala, mano. Henrique, oi. Os vidros elétricos desse carro não estão funcionando. Não funcionam? É, não. Boa tá informação. Com problema nas maquininhas, mano. Olha, informação de última hora. Tá vendo? Os vidros elétricos não funcionam. Não funciona. Registra aí, por gentileza. Tá registrado. É. Vidros elétricos não funcionam. Não funcionam. R$35.500 eu tenho de oferta por enquanto, R$35.500. Mas de resto também é bonito, hein? R$35.500 eu tenho de oferta por enquanto, mesa. R$35.500 eu tenho. R$35.500 eu tenho. Autorizou, eu vendo. Dole uma. R$35.500 eu tenho por enquanto, Colorido de Santo André. Que beleza! Dole duas e R$35.500. A maior oferta, se ninguém mais, é venda. Lote número 3, Ford Fusion, 13 e 14, tá na passarela, Fusion. Eu tenho uma oferta de R$46.500, a oferta por enquanto do Fusion, R$46.500, é o Louro 13 de São Paulo. Quanto você vendeu, dois? R$35.500. Muito bem. R$46.500 eu tenho do Louro 13, olha que nave, hein? Vira rodinha. R$46.500 eu tenho de oferta por enquanto. R$46.500 eu tenho por enquanto. É a oferta do Loro. E vou vender. Dou-lhe uma. R$46.500 a maior oferta por enquanto no Fusion. R$46.500 eu tenho e vou vender. Dou-lhe duas e sete. R$47.000. Dou-lhe uma. R$47.000 de Três Lagoas, Mato Grosso do Sul. E 500. Dou-lhe uma. R$47.500 é a oferta por enquanto. R$47.500 é do Loro 13 de São Paulo. E vou vender. Dole duas e R$47.500. A manoverta, se não mais, é venda. Do lote número 49 ao lote número 63. Sim. Voltamos com os veículos do Banco BV, meu amigo. Que beleza! Para os senhores que haverá um acréscimo de logística de R$130 para motocicletas, R$350 para veículo de passeios, utilitários e vans, e R$100 para os pesadões. BV Banco, BV para você, deve para a sua vida toda, BV. Quem pediu a X5 tá na mão. É, meu. Novidade, hein, meu? O IPVA 2021, hein? É pago pelo Banco BV, meu olha amigo. Que beleza, hein? Você não paga nada, compra aqui com o IPVA pago, olha que beleza. Isso só no Freitas Leiloeiro, meu. 49 é o lote. X5, X-Drive 1112, é blindado, respeitando a portaria número 94, para os veículos blindados. Eu tenho uma oferta, por enquanto, é o Mike, de Santana de Parnaíba, R$65.000 é oferta por enquanto, R$65.000, R$66.000 eu tenho, R$66.000 é oferta por enquanto, R$66.000 eu tenho, vendas inverso de São Paulo mandando, é IPVA, meu, é pago, é blindado, hein, meu, é blindado, olha, segurança é tudo, meu, total, R$66.000 é oferta por enquanto, 66, 66 eu tenho, olha por dentro que chique, olha lá, mito, tá bonito, meu. Hein, meu, R$66.000 eu tenho de oferta por enquanto, e quem dá mais, R$67.000 eu tenho, 67, R$67.000 é de Santana de Parnaíba, R$67.000 eu tenho, e vou acolher como lance condicional do Lhuma. R$67.000 é uma oferta por enquanto, 68, 68, é 69, entrou mais uma briga, é o João Polastro de Sumaré mandando, R$69.000 é uma oferta por enquanto, quem dá mais, é um lote número 49, 70 mil, 70, 70, 70, 70 eu tenho. E um, R$71.000 eu tenho vendas inverso de São Paulo, R$71.000, é o lote número 49 X5, X-Drive 1112 blindada, e com IPVA 2021 pago. Olha o Mickey Luqueta! R$72.300, R$73.000 eu tenho, R$73.000 eu tenho, R$73.000 é oferta, e quem dá mais? R$73.000 eu tenho na X5.
75. E vá colher como lance condicional do Lhuma, 74, 75 mil. 75 mil reais é de Sumaré, 70. Olha o teto, esse aí o teto abre. Ó, louco, hein, meu. O teto abre, meu. Ó, são poucas que abrem o teto assim, que é blindado, viu, meu? É. 75 mil reais eu tenho 76, 77, 77 mil eu tenho Gil Veículos de São Paulo, 77 mil reais eu tenho 77, quem dá mais? E 8, 78 mil reais eu tenho 78, tá chegando, 78 mil reais é do Mike, 78 mil reais a manovela por enquanto, 78, 78 eu tô pegando o condicional do Lhuma, 78 mil reais a manovela por enquanto, 78, 78 eu tenho mesa e 9, 79 mil reais eu tenho 79, João Polastro de Sumaré, 79, quem arredonda, deu Mickey, quem arredonda, 79 eu tenho de oferta por enquanto, 79 eu tenho mesa, 79 oferta. Autorizou, eu vendo. 79 mil reais eu vou vender do Lhuma. 79 mil reais eu tenho por enquanto de Sumaré. 79 ele oferta e vou vender 81. 81 mil reais eu vou vender do Lhuma. 81 mil reais a oferta por enquanto 81. 81 mil reais eu tenho e vou vender. Dole duas, vendas inverso de São Paulo. 81 mil reais. É venda. Lote número 69. É uma Mitsubishi, uma ASX 2.0 AWD 1516. Vem com buzina e tudo, né, Antônio? Ah, louco. Ó, louco. Tá bonita a ASX, hein, meu? E essa aqui é aquela que é AWD, meu. Tem duas chaves reserva? Vem com chave reserva e tudo, ASX. AWD, essa é boa, hein? 49 mil reais eu tenho, 49,550 mil. E 550 mil e 500 eu tenho, 51 mil. 51 mil reais é oferta por enquanto, 51,552. 52 eu tenho, 52, 52 eu tenho do Timóteo de Minas Gerais. 52 eu tenho, vou vender. E 553 do Lhuma. E 500 do Lhuma. É o Mota 10 de Timóteo. 54 mil do Lhuma. 54 mil reais é oferta por enquanto, 54,500 do Lhuma, 54,500 eu tenho por enquanto, 54,505 do Lhuma, Chantis de Atibaia e 500 do Lhuma, 55,500 eu tenho por enquanto na SX, 55,500 eu tenho e vou vender, dole duas e 55.500 reais é venda. Lote 71, em leilão, Ford Fusion 18, em leilão, 77 mil reais, por enquanto oferta, quem dá mais? 77 eu tenho, 77 mil reais oferta, uma, 77 mil reais eu tenho de oferta por enquanto, e se ninguém mais eu vou vender, dole duas, e 77 mil reais, e se não mais, é venda. Lote número 79, Captiv Sport 289, leilão, 21.500 eu tenho de oferta, quem dá mais? 21.500 eu tenho, 21.500 por enquanto a maior oferta, não mais, 21.500 eu tenho, vou vender do Lhuma, 22 eu tenho, vou vender do Lhuma, 22 mil reais a oferta por enquanto, e se não mais eu vou vender, dole duas, é 22 mil reais, e se não mais, é venda. Lote 110, a Mercedes GLK 280, 2009, é blindada a Mercedes, lembrando, senhores, a portaria número 94, referente aos veículos blindados, 39.500 eu tenho, 39.500 oferta,
e vou ver Dorioma, 39.500, Rafa Pavão, e se ninguém mais eu vou, 40 mil, 40 eu tenho, vou vender Dorioma, 40.500 eu tenho, vou vender Dorioma, 40.500 eu tenho de oferta por enquanto, e se não mais eu vou vender, dole duas, 41 mil, 41 eu tenho, vou vender Dorioma, 41 mil reais a oferta, e 500, 41.500, Dorioma, 41.500 eu tenho de oferta por enquanto, e se não mais eu vou vender. E dois, 42 mil reais eu tenho. E se não mais eu vou vender Dorioma, 42.500 Dorioma, 42.500 eu tenho de oferta por enquanto. E se não mais eu vou vender. Dole duas, 42.500 reais. E se não mais, é venda.